Carlisa, quanto é a minha? Não tem 24. No 95 tinha 5 anos, mas não queria a primeira vez. Me nunca um dia senti um medo. Um baita bordeiro e ontem não consegui bater. O tipo de família está lá, diabético, como é? Minha mãe disse no Monte Grande, minha pai disse na vida. Em primeiro lugar, isso me tinha Como é que tem sido? Nós dentro desse cabinho ali, como é que nós temos incomodado? Nós dormi? Onde que eu dormi estava o turismo, o papai, onde que vai para o mosteiro e nós que ficou. Nós tem filho, botem. Nunca tem filho. Como é que você pensa que chega ao mosteiro? Que hora que você pensa muito poder dar com as coisas? A mim que sei como é que cumprir, mas nunca deixei para o mosteiro, nunca sei como é que consegui deixar para lá. Mas está alguém lá te esperando nós que poder dar nós apoio, que ele já é importante, Ana? Bom, se a gente não ajuda, é importante para mim. Nunca sabia que eu ia ser minha vida de... Fala de tia, mona, tia, não te chama, não te vive bom vídeo, a mim de olho para jovens, para mamãe ter guia, quer dizer, quem é que você trabalha, não? Mentira, mas se eu tinha algum apoio de... De governo, de câmara. De governo, de câmara, de qualquer coisa, mas eu te tomava para morte nesse momento, eu nunca tinha nada que fosse. Ok, obrigado. Esta é a situação vivida aqui por deslocados deixando as caldeiras, onde vamos tentar chegar ainda esta manhã para vivenciar no terreno o que se vai passando lá.